Oi, gente, mais um vídeo novo aqui no canal e como sempre tá dando todas aquelas novidades top sobre o assunto de bicicleta, beleza? E nesse vídeo aqui eu vou trazer para mostrar pra vocês essa cera da PPW, exatamente, cera lubrificante parafínico da marca PPW. Não sei se todos aqui conhecem, creio que muitos já conhecem aí, mas para você que ainda não ouviu falar e quer algum feedback, passando aqui para gravar para vocês e dar aquele feedback de usuário do produto também, tá bom? Essa cera eu tô usando aqui na minha bicicleta e ela tem uma extrema qualidade também, durabilidade. Essa é a melhor cera lubrificante de alta performance para corrente de bicicletas, pois é a base de cera parafínica, isso mesmo. A única exclusivamente também nacional, isso mesmo. Essa cera ela é nacional, exclusivamente parafínica, muito top, de excelente qualidade. É uma cera à base parafínica concentrada de alto poder lubrificante. Ela tem um alto nível de lubrificar, né? Desenvolvida de ciclista para ciclista. Isso também é muito bom. Ela tem uma fórmula com viscosidade ideal, que não pinga. Não fica pingando, beleza? Mas penetra nos elos da corrente, trazendo assim uma lubrificação eficiente, trazendo uma lubrificação top, fazendo a camada protetora. A sua capacidade de repelir água também, ela tem capacidade de repelir água, pessoal. Tá ok? Minimiza, quase não saía, beleza? A coleta de poeira, é isso mesmo. Não deixa aquela relação da bike suja, aquele negócio, aquele meleiro. Eu sei que você que é biker não gosta de deixar a transmissão da bike com aquela lama, aquele caldo preto que alguns lubrificantes infelizmente deixam, tá bom? A PPW ela não faz isso. A PPW ela não deixa a transmissão da sua bike dessa maneira, tá bom? Essa cera é muito top, de excelente qualidade. Ela chegou no mercado para superar as expectativas. Ela chegou no mercado para competir com a cera Smooth, que é uma cera muito boa e todos já conhecem pela sua qualidade e também durabilidade. A PPW, eu posso dizer, na minha opinião, tá, pessoal, que ela só perde hoje para a cera Smooth. Ela ganha de todas as outras que tem no mercado. Para mim, isso é minha opinião, claro, a sua opinião não é a minha, tá ok? Então, por favor, me entendam o que eu estou falando aqui. Ela é de excelente qualidade, você que ainda porventura não usou e pretende comprar, né? Pode estar adquirindo essa cera. Ela é de excelente qualidade, você pode usar em diversos tipos de situação de pedal, seja aí pedal na chuva, pedal em estrada de areia, dia a dia, de speed, mountain bike. Ela é muito top, atende super bem, chegou para arrasar no mercado. Então você que ainda não conhece, pode adquirir a sua. Essas aqui são de 120 ml e aqui ela custa R$ 60 e pode ser parcelada em duas vezes no cartão. Pagamento à vista R$ 54. Você que está inscrito aqui no canal, deixa aquela curtida, comenta, compartilha esse vídeo com seus amigos, deixa também um feedback e tamo junto. Forte abraço aqui e até o próximo vídeo. Eu vou fazer um vídeo durante algum pedal que eu fizer, tá bom? Mostrando para vocês e tal, para dar um feedback a mais também. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.